A Secretaria Municipal de Saúde, por meio da Coordenação de Imunização de Cacoal, realiza a vacinação dos adolescentes contra o HPV. O objetivo é o de proteger meninos e meninas contra as graves doenças transmitidas pelos quatro subtipos dos vírus. A vacinação é destinada a crianças e adolescentes. A meta é vacinar no mínimo 80% deste grupo. A gerente de imunização da SEMUSA afirma que a vacinação ocorre como rotina em quase todas as unidades básicas de saúde de Cacoal. Além da vacina contra o HPV, também está disponível a imunização contra vários tipos de meningites. Hoje, adolescente, é muito importante também estar atualizando o cartão de vacina dele, que seria o quê? A gente estamos com a vacina HPV, que é muito importante para a prevenção do colo de câncer de útero, e também a vacina meningo CWY. E essa meningo CWY, antigamente a gente não tinha ela pelo SUS. Então, assim, ela é uma vacina muito importante porque ela protege contra três tipos de meningite. Então, o adolescente, meninas, a partir de 9 anos, vai estar tomando HPV. Meninos, a partir de 11 anos, começa a tomar HPV também. São duas doses. E a CWY a partir de 13 anos. Então, mãezinha, você também que está em casa, que tem uma criança, né, às vezes adolescente, recém-nascido, vamos tentar manter o cartão dele atualizado, gente, porque o melhor meio de prevenção é a vacinação. Os pais devem estar atentos quanto aos locais de vacinação. As unidades Cristo Rei, Nova Esperança, o Habitat Brasil, a Policlínica, né, que é o antigo CS. Então, todos os dias tem vacinação. Já nas demais, que é o Morada, o Alfa Parque, é toda sexta-feira, o Village é toda quarta-feira. O Edmur todos os dias tem vacinação, o Gonçalves Ledo toda segunda-feira. Então, assim, a gente sempre tenta focar, porque agora como as crianças estão tendo essas aulas EAD em casa, né? Então a mãe fica um pouquinho mais tranquila, mas porém ela vai voltar, essa criança vai ter que voltar para a sala de aula e aí a primeira coisa que eles vão pedir é o quê? Atualização do cartão de vacina. Não deixa para a última hora, porque tem o cronograma certo, o aprazamento correto. É 30, é 60, é 90, depois fica tudo complicado, a criança acaba até perdendo vacina por causa desse aprazamento não correto da mãe, entendeu?